Fala pessoal, mais um vídeo no canal aqui pra vocês. Já deixe seu like aí, se inscreva no canal e ative o sino da notificação. Beleza? E já vou deixar a pergunta aqui: o que é o que é? Fica cheio durante o dia e vazio durante a noite. Pergunta de Antônio Santos. Valeu, Antônio. Grande abraço. Quem souber já deixa nos comentários aí. E quem tiver a pergunta, já vou deixar o número aí no primeiro comentário fixado. Já pode mandar sua pergunta aí, beleza? E a resposta pode deixar aí nos comentários. Hoje sábado, né? Dia de movimentação na cidade, em Amargosa. E onde mais tem feira? Aqui em Santo Antônio, em Milagres é amanhã. Quilômetro 100 é amanhã. Amargosa é hoje. Então já se inscreve aí para fortalecer canal, beleza? Aqui já é Praça dos Correios. O problema aqui é qual? Se não adivinha. Qual seria o problema? Qual é o problema aqui? É estacionar. Isso mesmo. Pra estacionar aqui, esquece. Não tem lugar pra estacionar. Preciso comprar uma carne aqui na feira, mas aí vou ter que fazer a volta para ver se encontro algum lugar. Já percebeu aí, né? Não pode. Dá uma parada aqui. O povo fica no meio da rua. O carro tá fazendo retorno. O carro tá fazendo retorno. Só atropela aí a pessoa. Thank you.
aqui já é o barracão de farinha. Então foi isso por hoje, é só. Então tchau, grande abraço e até o próximo vídeo. Beleza? Já se inscreva aí no canal se não inscreve. Se não se inscreveu ainda, se inscreva e deixe seu like. Tchau, tchau.